tema. Começa o vídeo aí. É aqui nós vamos. Olá, tudo bem? Olá, olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Bem-vindos a mais um vídeo que nós já estamos aqui fazendo uma viaginha ali na roça. E assim nós vamos. Conta aí o que, que nós vamos fazer na roça hoje. Qual é a programação de hoje? É olhar como é que vai o pedreiro lá e a lavoura, como é que tá. É. Boa com essa chuva que tá aqui para nós. Começou a chover bastante esses dias, né, Demo? Muita chuva, graças a Deus, tem chovido. Isso. As represas estão cheias de água e... Tá tudo verdinho, né? Tudo verde. Aí, fácil, levantou para a criação. Aí, ó. E aí a criação agora tá de parabéns. É o prato da criação, é o pasto. É. Né? Aí eles estão... Parabéns. Lembrando que tem vídeo no canal dessa cerca, dessa porteira. Para quem quiser ver, nós vamos deixar o link aí na descrição. Vale a pena, são bons vídeos de aventura. Onde a gente tava com a equipe, né? Fazendo trabalho, gravando. Deve ter aí uns 4 vídeos, 3 a 4 desse trabalho aí. Tem outros também da cerca de lá de baixo que a gente já fez. Olha aí. As mandioquinhas começou a nascer. Tá nascendo. Tá bonita. Tá vendo aí? Dá uma meia hectare aqui, Dema, esse cantinho. Meia hectare? Mais ou menos? É. Se não chegar... Anda pé. É. Tá tudo nascendo, ó. Foi replantado algumas que havia perdido. Você já vai levando uma bola verde ali pra nós? É capaz, já a gente encontra aí pra baixo. É, Dema tá com uma roça ali que tá todo vapor. Mandioca cacau, empim branca. Aqui é, vai ser uma beleza, viu? Tem cacau, nós plantamos cacau e manteigão também, né? É. E a tá de empim branca, né? Empim branca. É uma branca. Mandioca muito boa. É, ela é bem molinha. Cozida, né? Cozinha fácil. Olha o tamanho desse aqui. Tá bom, tá muito legal. Acha que ali pega quantos litros de milho? É uns 6. 6? Dali lá? É. Rapaz.
esse aqui é o quê? Ah, esse aqui é o cajá. Acabou as covas abertas. Essa parte aqui, o milhozinho tá começando a nascer, tá vendo aqui, daquele pau para cá foi plantado primeiro e para lá foi plantado hoje, então não vai demorar muito pra gente ver isso aqui tudo verdinho de milho, se Deus quiser. De feijão de dema plantada aqui sem adubo, terra boa, nasceu tudo. Aqui foi mais para fazer um teste, né, pai? É, foi, é, aproveitar as goiabas. E aqui, futuramente vai ser a rocinha aqui que a gente vai estar fazendo. É mesmo. Deus quiser. É bom, oh. Aqui era um cisco, então tem bastante adubo orgânico, né? Nesse meio aqui. Então as melancia e o milho saiu com força.
no pezinho da melancia, uma cobrinha jiboia. Filhote. Filhotinho. Este ano a chuva. Volta para casa, graças a Deus fizemos uma boa viagem, as coisas estão tudo em ordem aqui na roça, então isso é muito bom. As plantas estão nascendo, né? Já está quase todo plantado lá a parte da baixo, onde a gente vai plantar os mantimentos. E aqui estamos nós indo de volta para casa, companheirão, meu pai Dema. Vai aqui já, uma barriga cheia de melancia. Vamos que vamos. O sol tá se pondo quase. Já são agora umas 5 e meia da tarde. Então é isso. Obrigado por ter estado com a gente em mais esse vídeo. Esperamos nos encontrar em breve. É isso aí, Dema? Isso mesmo. Nós vamos encontrar breve de novamente. No Deus quiser, vídeo. Próxima aventura. É, tá legal. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Deus.